Carvalho? E aí, rapaz? Tudo bem? Oi, Perpétua. Bom, que prazer te ver. Eu fiquei sabendo que você estava de volta a São Paulo. Fiquei muito feliz com a sua volta. Bom, quer dizer, eu queria te dar as boas-vindas, mas eu acho que eu cheguei atrasado. A Marisa falou que você já tinha saído. Eu fui dar uma volta no bairro. Passei numa livraria, peguei umas revistas. Queria saber das fofocas. Eu tô muito feliz em voltar pra minha terra querida. Quer tomar um café? Quero. Bom, quer dizer, deixa eu só botar uma roupa decente, que eu acabei de sair do banho. Na verdade, eu vim procurar um documento que eu já achei, tá aqui comigo. Eu vou me trocar. Não precisa. Quer dizer, você tá muito bem assim de toalha. Gostou? Gostei. Deve ter sido muito difícil na ilha. Foi. Foi muito difícil. Sabonete. Mas é bom. Você se sentiu muito carente lá. Muito. Não tinha ninguém te esperando? Não. Só amigos. Os meus pais já faleceram. Então não tem namorado? Não. E você? Também não. São minha ou tem um clima rolando diferente nessa sala? Não, bom, quer dizer, eu vim dar as boas-vindas pra Perpétua. Eu já vou me trocar, gente. Eu vim só pegar, na verdade, um documento que eu tinha esquecido. Ele... Vai se trocar, meu filho. Vai vestir uma roupa, depois volte pra conversarmos. Obrigado, pai. Bom, então eu vou me trocar. Licença. Sabia, Perpétua, que fui eu que providenciei o helicóptero que levou a família Maia pra ilha? Eu tenho boas relações com o pessoal do TPCOM. Sério? É. Então eu só consegui sair daquele lugar por sua causa, Carvalho. Olha isso. Você salvou a minha vida e a do Beto. Obrigada. Não, imagina. Não precisa agradecer, Perpétua. Se eu soubesse, eu tinha mandado o helicóptero te buscar antes.
É, pois devia mesmo. Mas tudo bem, você tá perdoando. Carvalho, me passa o pão. É, o pão. Toma. Tá, obrigado, filho. Nossa. Bom, amanhã o DPCOM, pai, tá enviando uma nova equipe pra resgatar a família Maia lá na ilha. Resgatar a família Maia? É, eu espero que dê tudo certo dessa vez. Eu sabia. Que os Maias tinham que ir pra aquele lugar, meu Deus do céu? Aquilo é um circo de horrores. Um monte de mutante, cada um de um jeito. Um tentando atacar o outro, sempre. Acredito nisso, cara. Acredito nisso. Eu passei momentos muito difíceis naquele lugar. Eu queria poder esquecer tudo isso. Acabar com esse pesadelo, sabe? Ô, minha filha. Ô, filha. Procure não pensar mais nada disso. Tente abstrair da sua mente tudo que você passou. Lembrar é sofrer novamente.